Rafael, gostaste de montar o puzzle com o pai? Sim. Achas que vais ser um dos três vencedores? Sim? Acho que sim. O pai é o teu super-herói? Sim. Sim? Achas que fazes uma boa equipa com o pai? Sim. E o pai? Acha que o filho sim. também é um bom. É bom, é bom. Quer ver vir a pé lá das piscinas para aqui, pá. Fórum. É engraçado. É uma brincadeira, não é? O dia do pai, portanto, gostavas que o pai ganhasse este fim de semana? Sim ou não? Sim. Era fiz giro o pai andar a passear com um carro destes, fiz dar um passeio, íamos até à Espanha, não era? Achaste desta experiência com o papai e com o mano? Foi boa. E tu, Dioguinho, o que é que achaste? Gostaste? Gostei de fazer o puzzle. E o papá? Eu, se não fosse a ajuda dos meus filhos, não conseguia fazer. Sem dúvida. Muito bom. Gosta destas iniciativas promovidas pelo Fórum? Sim, acho que são boas iniciativas. E vocês, divertiram-se? Sim. Eu vivo.